galera, aqui quem tá falando é Yuri do Blog do Cavaco. Como vocês estão? Tudo bem? Em primeiro lugar, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Se você já nos segue, nosso muito obrigado. Se você ainda não nos segue, aproveita para se inscrever no canal, dar um joinha nesse vídeo e nos seguir nas nossas redes sociais. Lá você encontrará um conteúdo muito massa de samba e, claro, muito cavaquinho. Tô passando aqui para dizer que em breve traremos várias novidades, mas acho que vocês já perceberam que traremos a primeira novidade hoje. Estamos lançando a primeira linha de instrumentos, Blog do Cavaco. Nessa primeira linha nós teremos dois banjos, sendo um de mogno e um de mbuia. E dois cavacos, sendo um de mogno e um de faia. Nos próximos vídeos iremos detalhar um por um e mostrar o som de cada um para vocês. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado da novidade. Se cuidem e até os próximos vídeos. Salve, Sandro!